Preciso de um médico. Olá? Preciso de... Não estou ouvindo, espere. Esqueça a porta. Os delegados federais travaram tudo. Use a ventilação.
de 15 às 19. Obrigada. Você não chegou em uma hora boa. Certo. Sou o Coma. Ripley, preciso achar um médico. Eu sou médico. Minha amiga precisa de ajuda. Suprimentos médicos. Também acho. Não tem suprimentos nesse nível. Mas tem vários lá embaixo, na farmácia do hospital. Como chegamos lá? Nós? Eu pareço estar tão bem. Eu preciso da sua ajuda e você precisa da minha. Encontre a senha do elevador de serviço e eu vou ao hospital com você, certo? Senha? Sim. Eu posso te guiar daqui. Morley ou Lingard devem ter a senha. O escritório do Morley é a sua melhor opção.
Vamos trabalhar juntos, hã? Benefício mútuo. Continue andando. Essa área era para os nossos pacientes mais instáveis, com dificuldade para se adaptar ao espaço sideral. Casos trágicos. Não se preocupe, já morreram faz tempo. Você chegou. É o escritório do Morbi. A senha deve estar aí em algum lugar. Já encontrou a senha? Olha, vamos precisar também do cartão de acesso. Morley sempre andava com o cartão. Encontre ele. Alerta. Foi detectada a violação da quarentena da instalação médica. Alerta. Relaxa. Foi detectada a violação Estou da quarentena. Estou só tentando descobrir o que é. Concentre-se em achar o cartão de acesso. Droga.
gosto de ser deixado de lado, Morley. Está me ouvindo? Tentei usar a farmácia... É isso mesmo. Seguindo esse corredor. Entrar. Não tenho como seguir cumprindo meus... deveres com... você e Lingard cortando meus privilégios de acesso. Tenho pacientes que sofrerão recaídas sem a medicação. Ainda mais quando as coisas nessa estação estão tão precárias. Eu não vou ver os pacientes sofrerem. Considere isso um aviso formal. Ah, só para registrar. Eu não tenho nenhum problema. Você chegou. É o escritório do Morley. A senha deve estar aí em algum lugar. Já encontrou a senha? Olha, vamos precisar também do cartão de acesso. Morley sempre andava com o cartão. Encontre ele. Alerta. Foi detectada a violação da quarentena da instalação médica. Alerta. Relaxa. Foi detectada a violação. Estou da quarentena. Estou só tentando descobrir o que médica. É. Concentre-se em achar o cartão de acesso. Droga.
Newman, seu desgraçado. Sabia que aquela coisa estava aqui. É injusto. Eu pensei que pudesse estar lá. Há uma diferença. Agora sim. 1702, tá bom? Agora vamos descer até a farmácia. Claro, claro. Promessa é dívida. Desculpe fazer você passar por isso. Vou entrar na outra sala para digitar a senha e preparar o elevador. Depois podemos usar o cartão de acesso para descer com o elevador. Pronto, eu vou pegar minhas coisas e podemos ir.
médica, sim. Podemos descobrir onde guardam tudo no escritório dela. Boa sorte, Ripley. Vá depressa, se puder. A instalação médica São Cristóvão recomenda o seguro médico Sixon. Alívio quando você está longe de casa.
Aqui é Lingard, oficial médica sênior, estação Sevastopol. Eu quero que fique registrado que fui coagida com relação ao paciente zero comprometido. Ransom, o chefe de operações da Sigson, ele ameaçou a minha carreira e certificado. Quero isso registrado. Mas Deus me ajude. Aquela mulher precisava de ajuda. Eu não sabia que tipo de parasita ela tinha encontrado, mas ele implantou algo dentro dela. Eu sinto muito. Eu não tinha a menor ideia do que iria acontecer.
Thank you.